chegar perto do senhor? Pode. Pega! Você! Tira uma foto aqui pra mim. Excelência! Bom dia. Bom dia, tudo bem com o senhor? Tudo bem. Graças a Deus. E aí, gente, bom dia. Bom dia, bom dia. Bom dia, bom dia. Já, bom. Já, bom. Já. Quem sei. Quem sou eu? Peguei! Quem vai me convidar pra almoçar aí? Ninguém vai me convidar pra almoçar? Nossa, tomei café agora. Olha aqui. Naelle, tira uma foto aqui comigo. Não, tem café. Não, ué. Tem café aqui? Tem! Ele só tem cachorro. Já vai. Tudo que raça. Tem café? Tem, ué. Posso pegar? Pode. Eu também quero um café mesmo. Gente, dá licença. Olha em mim, Vânia. Olha em mim, Vânia. Olha em mim. Ai, eu quero uma foto, gente. Ai, valeu, cara. Esse é meu presidente. Eu tava lá e eu tô aí de novo, tá vendo? Valeu. Vai, Letícia, vai, Letícia. Aí, Letícia, quem é? Olha lá. Aqui é a foto. Letícia, aqui. Aí, mãe, mas você vai chegar pra ele, né? Mas aqui é o ó. Não, o senhor não. Mentira. Dá, mostra lá. Que dia hoje? É mentira. Tira uma foto. Eu sei que é assim, mas é primeiro, né? É verdade. É o plano. Vocês querem almoçar, pessoal? Bora? Alô. Nossa, que delícia! Esse é o nosso presidente. Luiz! Quem? Fica meu Deus do céu! Tira uma foto com o presidente, viu? Presidente. Truco, não? Jogue. Jogue. Olha, nós estamos fazendo uma turminha aqui, ó. Olha o carro, polizão. Só vou, de zap. Só joga de zap? É. Desculpa a brincadeira, viu, presidente? Vamos começar com o de novo. Olha lá, lá. Mais um. Oi.